Sapotis, eu sou Rockmoth. Marinette e sua irmã mais velha ainda mandam em vocês? Eu vou deixar vocês serem travessas à vontade. A gente vai fazer o que quiser? Ficar acordada? Ir ao cinema? Comer muitos doces? Papai, papai, posso ganhar um pão quentinho? Ah, é claro, filho. É você aí de casa? Também quer ganhar um pão quentinho? Então já deixe seu like e se inscreva no canal. É isso aí. Estamos aqui hoje em Miraculous Holy Play! Uhul! Porque vocês gostaram muito mesmo do nosso último vídeo nesse jogo. Ele já tá com mais de 800 mil views, né, Mel? Isso! Batendo então nós todos os recordes. Voltamos aqui. E também teve uma grande atualização. Sim! Olha, vai começar um novo evento aqui também. Chegaram novas animações, novos personagens também. E um novo jeito de ganhar dinheiro aqui Isso. pela cidade. Dinheiro! Dinheiro! Então fique ligado aí até o final que a gente vai fazer uma outra história com alguns elementos da atualização, né, meu? Isso! Novos elementos, porque vocês gostaram muito da nossa última história. É isso aí, gente! As melhores histórias de Ladybug é aqui no canal. E é já isso aí. Se inscreve no canal e deixa o super likeinho. Boa. Isso! E como vocês podem ver, apareceram umas lixeiras misteriosas pelo mapa! Elas brilham! Olha ali atrás, verdade. Tem uma, vamos! Vamos tentar. Aqui. Será que a gente tem que fazer algo com elas? Será? Elas brilham! Ei, não tinha um poder lá de detectar objeto da Ladybug? Ah, da Ladybug aqui, ó! Eu vou tentar usar. E... Não tem nada. Nenhum item! Tá, e se a gente encostar ou clicar? Vamos tentar clicar. Ó, eu vou tentar usar meu poder, então. Vai, tenta. E... ganhei dinheiro! Uou! Yeah! Uau! Então tem que bater nas lixeiras? Isso! Então eu vou bater de novo aqui e... agora eu ganhei 100 moedas! Ei, pra... sou rica! Que ela sumiu, Alice. Caiu! Pra mim, ela caiu. Oh, não! Oh, não. Então, quando você entrar no mapa, você tem que pegar antes dos outros. Agora sim, sumiu. Sim. E deu quanto, Mel? Ah, a primeira vez deu 20 e a segunda deu 100, gente. Então, dá 120 por lixeira. Isso. Bom. E dá pra bater duas vezes. É, sim. Mais uma das atualizações mais legais, eu acho que é a da transformação, hein, gente? Ah, eu também. Sim. Uau. Ai, disseram que agora, se você usar a animação do herói, você vira ele! Sim. Então vamos testar! Uau, vamos lá, eu vou virar o Cat Noir! Eu vou virar aqui a Queen Bee! E vamos ver... Não tá fazendo nada! Pois é, olha! Continua com a nossa roupa! Eu tinha uma ideia! Que ideia? Que, Alice? Será que a gente tem que colocar o personagem que a gente quer pra depois fazer a transformação? Verdade! Vai lá, Alice, então. A Marinette vira Ladybug. Vamos ver. Olha, a Marvel! Ela tá se transformando! Alice descobriu o segredo. Uau! Uau, então é uma ótima atualização essa. Então eu vou virar o Adrian, né? Ah, sim, vira o Adrian. Sim. E eu vou virar aqui a Chloe. Agora vamos ver se vai funcionar, Mel. Vamos lá. Aqui. Faz a contagem. Ó, 1, 2, 3 e já! Vamos ver? Olha! Olha! A minha tá se transformando. Ó, tua máscara. Que massa! Yeah, agora deu certo! Então esse é o segredo. Agora vamos testar a transformação desses três, porque chegou aqui um novo herói. Uau, chegou... qual que é o nome? O Carapaça? Acho que é Carapaça. E eu acho que a transformação dele é deve ser muito legal. Mas vamos ver aqui do Rockmoth. Oh não, Rockmoth? Uru! Osas negras. Vamos ver como é que fica. Oh, não tem música.
verdade. Ah, não, eles têm que criar um tema, né? Oh, pois é. Que massa. Oh, Rock Moff. Olha, eu sei que você é a Rena Rouge. Oh, revele-se. Rena Rouge, Atina! Oh, não. Olha que legal. Ela girou e se transformou. Ok, as transformações de vocês foram muito legais, mas saca só do Nino. Uou! Oh, Karate! Oh, vai! Ó, oh, Drift! Vai, Nino! Pressão! Oh, botou o capuz! Caraca! A é muito bom! É melhor, eu ganhei até um negócio nas costas, ganhei olha! Um escudo! Pega é ele, mano! O escudo meu. Dele, ó! Estilo! Capitão América Tartaruga! Ah, o Capitão isso, América Capitão chora América vendo isso! Tartaruga Ninja! Uau! Estamos aqui agora no Louvre porque está tendo uma invasão de sapotis nessa praça! É! Tanto é que a capa do jogo mudou, né? E mostrou essa invasão de sapotis. Ai, não! Minhas irmãs, elas foram acomatizadas e viraram os sapotis. Alia. Ah, não, Alia! Rockmoff é muito do mal. Vamos ver como nossos heróis resolverão este problema. Uhul! Adrian, ele é tão bonito. Oi, Marinette. Ah, que isso, olha! Você tudo já tá aqui? Pra hoje? Ah, claro! Você já trouxe suas irmãzinhas? Sim, elas estão lá embaixo. Oi, galera. Ah, oi, Nino. Oi, aí, olha, vamos lá. Vamos. Mas, oh, Marinette, boa sorte. As suas irmãzinhas estão lá embaixo com seu pai, hein? Macaro. Meninas, não comam tudo de uma vez. Ah, tudo bem, pode deixar, Arya. Eu vou cuidar delas com muito carinho. Muito obrigada, Marinette. É, obrigado, Marinette. Ei, vamos, Arya, a sessão de cinema já vai começar. Vamos. Boa sorte, amiga. Meninas, estão comendo muito macarrão. macarrão. Oh, meninas, não corram. Macarrão. Ah, boa sorte, Marinette. Ah, vocês estão aí, meninas! Oi, Marinette! Ah, olá! Ah, não! Calma! Aí ficam minhas coisas! Olha! Cuidado, você pode se machucar! Ei, o que é isso? Chapéu! Meu chapéu! Chapéu! Ah, oh, não! Me dá chapéu! Cuidado com o meu chapéu! Ei, não briguem pelo chapéu! Meu! chapéu! Cuidado! Meu chapéu! Não, meu, me dá! Não! Meu chapéu, não! Devolve! Meu! Não, devolvam aqui! Sinto crianças mimadas chorando. Nuru? Sim, mestre. Asas negras, cresçam. Não quero ouvir mais um pio, lavem as mãos, arrumem o quarto. As crianças deveriam fazer sempre o que quiserem e quando quiserem. Voe, pequeno Akuma, e traga elas para o mal. Oh, borboleta! É minha! Oh, é minha! Não! Sapotis, eu sou Rockmoff.
Marinette e sua irmã mais velha ainda mandam em vocês. Eu vou deixar vocês serem travessas à vontade. A gente vai fazer o que quiser. Ficar acordada, ir ao cinema, comer muitos doces e beber suco e ir pro parque de diversões. Sim, mas calminha. De agora em diante, ninguém nunca vai poder castigar vocês, porque sempre será culpa de outro sapoti. Vocês só precisam pegar os miráculos da Ladybug Cat Noir e entregar para o Rock Moth. Combinado? Combinado! Eu espero que elas gostem desse lanchinho, mas... Que barulho é esse aqui em cima? Meninas? Pra onde elas foram? Oi, Marinê! Ah, oi, Chique! As meninas desapareceram! Eu estou sentindo a presença de um Akuma por aqui! Oh, não! Será que Rock Moth está envolvido nisso? Ele pode ter akumatizado elas! Oh, não! É melhor irmos rápido! Chique, transformar! Tenho que encontrá-las! Elas podem estar em perigo! Ei, Alia! Eu tenho que ir ao banheiro! Tudo bem, Nino. Alia! Ainda bem que eu te encontrei! Ladybug! Suas irmãzinhas foram akumatizadas! Mas a Marinette está bem? Ah, não! Não se preocupe, ela está bem! Preciso de sua ajuda como Rena Rouge! Pode contar comigo, Ladybug! Aqui está seu miráculo! Trix! Disparar! Eu espero que elas estejam bem, Ladybug! Não se preocupe! Nós vamos encontrá-las! Vamos! Chegamos! Daqui de cima dá pra ter uma visão boa da cidade! É, nós vamos encontrá-las! Olá, My Lady! Ah, Cat Noir! Oh, meus sentidos apurados felinos dizem que há problemas nessa praça! Vamos lá, então! Ai, não! Lá estão elas! Elas viraram sapotis! Sapotis? O que é isso, Rena Rouge? São criaturas levadas, fazem brincadeiras e aprontam muito. Oh, não! Vamos lá! Vamos lá! Temos que salvá-las! Oh, não! Os sapotis voltaram! Parem os sapotis de invadirem a cidade! Uou! Vamos lá! Oh, não! Não... Vamos lá, My Lady, vamos acabar com esses monstros. Olha, dá pra clicar. Olha, tem que usar o poder deles. Que legal, vamos usar nossos poderes. Olha, e dá... O quê? Tem que pegar macaron pra restaurar energia. Ah, é? Olha, tem macarons aqui. Oh, minha energia acabou, meu. As patinhas ali vão sumindo. Peguei três. Oh, não, aqui vai sumindo também as... As pintinhas pintinhas da Joaninha. É, e o teu é como, Alice? Como que marca ali no símbolo? O meu é do mesmo jeito que o de vocês, só que começa pela cauda. Ah, oh, é uma cauda de raposa. Oh. Oh, não, o meu está sumindo. Rápido, temos que pegar todos. Rena Rouge, acabe com eles, esses monstros. Mas cuidado, são só crianças. Ah, tudo bem, então. Ok, vamos apenas pegá-los. Vamos, My Lady, acabe com eles. Oh, não, são crianças.
Falta 94! Que isso? Esse jogo tá é quase. Esse jogo é difícil, da corrida é mais fácil. Gente, olha, eu tenho que pegar todos com um ioiô. É, verdade. Eu tô dando cataclismo. Oh, não. Chute do gatilho. Eu não sei qual de vocês é pior, né? Tem uma ali usando mãos de fogo. Olha. Se gira. Eu tô usando mãos de fogo e tu cataclismo. Chute de gato. O meu especial mesmo é esse. 6, 5, 4. 4, volta aqui. 4. 2. Ah, não, não tenho mais poderes. Pega! Não! Fomos derrotados! Não, derrotados! Não, os sapotes venceram! Sass, Plague, combinar! Segunda chance! Vamos lá! Estamos aqui de novo, porque heróis nunca desistem! Tem 8 Isso segundos, mesmo. Falta 4! Não, não, rápido! Eu tô escapando! Pega. Não! Pegou o último! Te peguei! Tchau, tchau, borboletinha! Conseguimos! Uau! Parabéns, Rena Rouge, Ladybug! Eu tenho que ir agora! Tchau! Aqui está o Miraculous, Ladybug! Ah, muito obrigada pela ajuda, Alia! Oh, minhas irmãzinhas estão ali! Oi, maninha! Obrigado, Ladybug! Que bom que vocês estão bem! Tchau, Alia! Tchau, meninas! Tchau, Ladybug! Tchau, Ladybug!